coração e acredita em você. Ele tem um projeto tão lindo que envolve tua vida. E é por isso que o inimigo persegue você. Já tentou destruir tua casa, teus bens, sua família, procurando acabar com a fé que há no teu coração. Ele luta de todas as formas para destruir esse lindo projeto, mas não vai conseguir. Basta um sopro de Deus e ele tomba o chão. Ninguém pode mudar o projeto de Deus. Nada pode apagar o que ele escreveu. Está gravado com letras de ouro a tua vitória no céu. Não se assuste, irmão, se alguém te afrontar, pois a bênção é tua e ninguém vai tomar. O que vem do Senhor, o inimigo não pode prender nem roubar. Vai cair destruído por terra se tentar. Ninguém pode mudar o projeto de Deus. Nada pode apagar o que ele escreveu. Está gravado com letras de ouro a tua vitória no céu. Não se assuste, irmão, se alguém te afrontar, pois a bênção é tua e ninguém vai tomar. O que vem do Senhor, o inimigo não pode prender nem roubar. Vai cair destruído por terra se tentar. Vitória no céu. Não se assuste, irmão, se alguém te afrontar, pois a bênção é tua e ninguém vai tomar. O que vem do Senhor, o inimigo não pode prender nem roubar. Vai cair destruído por terra se tentar. Ninguém pode mudar o projeto de Deus. Nada pode apagar o que ele escreveu.